Professor, vamos ver, vejo dessa vez mais uma jantinha típica mineira. Couve ao alho e óleo, arroz com vegetais na manteiga, polenta com queijo, feijão com bastante alho e louro, carne moída com abóbora vermelha. Mas eu coloquei azeitona, cebola, pimentão, salsinha, coentro, um monte de coisa, né? Fica bem saboroso, olha. Está uma delícia, estou salivando. Vou comer com polentinha. Ficou assim o nosso fogão. Não vou nem fazer salada, não, porque eu sei que eu vou me matar nessa polenta aqui. Então, arroz com vegetais, couve, polenta com queijo, feijão, carne moída com abóbora vermelha. Isso, se você gostou desse vídeo, curte e compartilha com seus amigos. Se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal. Beijos. Tchau, tchau.